Olha. Isso. Olha. Oh. Oh. Tá gravando, meu. Tô gravando. Tô. Oh, faz de novo. Faz de novo. Faz de novo. Tá gravando. Faz de novo. Mostra lá que você tem máquina, meu. Tá gravando. Vou colocar isso no YouTube hoje. Olha lá. Vou dar um salve. Isso, vou filmar ali, vai. Vai ver isso hoje no YouTube. Não vou nem filmar a placa pra não dar problema. Oi. Hã? Não vou tirar capacete não. Gente, eu vou dar uma volta com o maluco. Tô filmando, tô. Vou filmar ainda. Vou dar uma voltinha com ele. Só que eu não tiro o capacete. É amanhã. Ai, mano, eu vou sofrer. Sofrer por quê? Eu tô maluco! Deixa eu colocar o cinto, né, minha gente? Ai, vai, meu! Vai lá! Então ouve aí, né, gente? Diz ele que é doido, o carro não é meu, dane-se. Vai, dá um pião aí. Se foda. No comments. Tomado, não? Aí, deixa eu ver por fora. Vou arrumar a maçaneta.